É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e manutenção de sistemas hidráulicos. Você que é proprietário do Ford Ka, possui uma bomba, carro está com a direção dura, liga para a SP, que a SP você vai fazer uma manutenção com os melhores profissionais. Você que é de São Paulo, você que é de qualquer estado brasileiro, quer adquirir uma bomba hidráulica do Ford Ka, liga para a SP agora. Você de São Paulo, faça sua manutenção, economize. Não há necessidade, conta com uma empresa que é referência em São Paulo. Liga agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Liga na SP e receba o melhor atendimento.